tentou dar uma sacudida no grupo aí, primeiro tempo, no intervalo, mas infelizmente não deu. É isso que nem eu falei, levantar a cabeça, trabalhar, que tem equipe do Largata agora, pela frente, e com fé em Deus buscar o resultado. Oscilamos um pouco, mas o que vale a importância da gente foi buscar, sempre buscar o resultado, e infelizmente não veio, né? Da casa do adversário, mas é isso, não é baixar a cabeça, trabalhar agora, tem equipe do Confiança pela frente, sabemos que tem que fazer um bom jogo, para voltar a confiança em todo mundo.